Vídeo aula de Candelabra eu vou mostrar para você como fazer o efeito replay. Não é fazer, criar um replay dos vídeos, não. Eu já mostrei aqui e vou deixar na tela final e nos cards para você. Eu vou mostrar como você fazer aqui um replay. Nós vamos repetir um vídeo em câmera lenta e colocar aquele, aquele escrito replay e ele vai ficar piscando. Então é bem legal. Vamos adicionar aqui um vídeo. Espera aí. Vou pegar aqui um vídeo. É um efeito bem bacana. Eu garanto que você vai gostar. Dessa videoaula, até porque é um, uma maneira que a gente usa muito aqui no YouTube para a gente gravar os nossos vídeos. Então é bacana a gente utilizar o replay. Eu vou pegar esse vídeo aqui do Golf, que é do Pixabay, vou arrastar para dentro aqui do Candelive. Vou jogar ele para linha, é, linha do tempo, né? a timeline, é linha do tempo mesmo, tá certo. O nome correto é linha do tempo. Muito bem, eu já tenho aqui o vídeo, veja. Esse vídeo aqui do Golf Apertei Alt e seta para a direita Para levar a agulha aqui do Cadillac para o final E agora eu vou clicar Com o botão direito aqui dentro Eu vou o botão direito Copiar E agora eu vou aqui, vou, ó Clico o botão direito e colar Veja que eu já colei O vídeo aqui, ó, repetiu ele aqui E ele já está Ajustado, ó Pronto, ele já seguiu aqui na trilha, não deixou nenhum espaço em preto. Caso deixou algum espaço, você vai e coloca ele na posição correta, tá bom? Vamos agora alterar a velocidade desse clipe. Esse aqui é o original, eu vou manter ele do mesmo jeito que está aqui. Esse aqui vai ser a parte que nós vamos aplicar o replay. Vamos agora alterar a velocidade desse clipe, clicando com o botão direito em cima da trilha, eu vou em mudar a velocidade. Isso aí. E aqui eu tenho a opção de alterar a velocidade, tanto aumentar, deixar mais, mais rápida ou deixar mais lenta. E aqui eu posso colocar o clipe reverso também. Não vem ao caso, eu vou apenas diminuir a velocidade para diminuir para o lado esquerdo, aumentar lado direito. Eu vou colocar 39,12%. Perfeito. E vou, ó, OK. Pronto. Veja que o clipe ele aumentou aqui, ó. Claro, eu fiz aqui uma câmera lenta e agora eu vou aplicar o efeito REC no replay. Eu vou colocar um texto escrito aqui, né? replay, e vamos colocar a animação depois. Então vamos aqui em adicionar clipe ou pasta aqui em cima. Veja, ó. adicionar clipe ou pasta, clico, adicionar clipe de título. Perfeito. Aqui dentro eu vou escrever. Eu vou escrever. Peraí. Replay. Ótimo. Se você quiser com letras maiúsculas, aí fica a seu critério. Então você vai escrever replay, né? Escreveu aqui replay. Veja que o Candelabra ele tá bugado. Não sei se isso está acontecendo com você. Nas últimas versões, olha aqui, ó. Não aparece o background aqui no caso, ó, mesmo marcando, ó. Não aparece aqui o fundo do vídeo. Tinha que aparecer aqui para poder ficar mais fácil nessa parte aqui, ó. Apareceria o vídeo para mim, né? Apareceria o vídeo aqui, mas não aparece não, beleza? Deixa eu ver aqui, tentar mudar nada, não aparece mesmo. Tudo bem. Então vamos deixar assim mesmo. Depois a gente corrige. Aqui você pode alterar a fonte, eu vou deixar dessa forma mesmo. E vou ó, criar título aqui, ó. create title. Muito bem. Eu já tenho aqui o clipe de título. Eu vou arrastar ele para a trilha de cima. Ótimo. Eu vou posicionar em toda a trilha do replay, ó, desde esse ponto até o ponto final. Muito bem. Agora nós vamos transformar ele. Vamos posicionar no lugar que eu preciso. Eu vou deixar selecionado. Vamos aqui procurar o filtro transformação. Deixa eu ver aqui a parte de transformação. Deixa eu ver aqui. Você pode clicar com o botão direito e procurar os efeitos aqui também, tá? Eu vou procurar transformar vai em transformar. Ou então você encontra ele aqui. Quer é ver? Nessa parte de efeitos, em transformação distor e distorção e perspectiva. E aqui você encontra o filtro transformar da mesma forma. Então o que eu vou fazer agora, eu vou diminuir ele aqui, eu vou aumentar ou diminuir, fica a seu critério. Eu vou posicionar aqui o replay, ó, aqui. Eu vou deixar ele bem aqui no cantinho. Ótimo. Aí você vai, você coloca aqui o tamanho que você quiser. Se você quiser aumentar esse texto, você volta aqui na parte de texto, ó. Clica com o botão direito e vai em editar o clipe. E aqui você aumenta o clipe, se você quiser. Ah, eu quero aumentar um pouquinho mais aqui, está muito pequeno. Você pode aumentar. Aqui ó, aqui onde aparece aqui debaixo do, da fonte, ali o black. Aqui você aumenta, você pode digitar um valor aqui dentro. Eu vou digitar o um valor de 350. Pronto, deixei maior e ó, update clip. Muito bem, veja que eu aumentei aqui o tamanho dele. Vamos pegar aqui em transformação novamente e vou arrastar. Eu vou deixar maior para que você possa visualizar melhor. Perfeito. Agora nós vamos trabalhar com os keyframes, que são os quadros chaves, os quadros chave. Eu sempre falo quadros chaves, não é? Chaves é do seriado. Eu vou trabalhar com os quadros chave, que são os keyframes, para a gente fazer a animação desse texto replay, tá? Então nós vamos o quê? Vamos levar o cursor do, do, do Candelive para o início, Alt Seta para a esquerda, início desse clipe. Então, nós vamos trabalhar com os keyframes e com a opacidade. Primeiro, o keyframe eu vou deixar dessa forma, eu vou andar ó, agora: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu andei 20 frames. Eu vou adicionar um keyframe aqui, ó, adicionar keyframe nesse botão, ADD KEYFRAME. Clico. E eu vou levar a opacidade para 20. Eu posso digitar aqui dentro, se você quiser, tá? Pode ser mais é mais fácil. 19, tá bom? E aí eu vou agora, olha só veja o que acontece aqui, ó. Tá vendo? Perfeito. Eu vou novamente, eu vou andar mais alguns. Você pode andar um, um valor que você quiser aí, de 20, 30, quanto você quiser. Vai de, quanto você andar de frames vai ser a velocidade do, da piscada, né, do replay. Se, por exemplo, você andar 10 frames, ele vai ser mais rápido, 20 frames, 30 frames vai ser mais lento. Então depende aqui do que você quer. Eu vou, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E vou adicionar um keyframe. E vou agora levar a opacidade para 100. Então você vai fazer essa oscilação, entendeu? Você vai andar os keyframes, 20 ou 10, quanto você quiser. E você vai fazer essa oscilação entre 100 de opacidade e 20 de opacidade, tá? Então você vai fazendo isso aqui. Você pode também fazer alternado sem andar os 20 keyframes. Você pode fazer aqui, ó, puxando essa barrinha, ó. E aí, você faz do jeito que você quiser aqui também, não tem problema. Eu vou aqui, ó. Não vou seguir aqui agora, eu vou fazer dessa forma, ó. Vou fazer assim, mais ou menos. Voltando, ó. 100%. E aí, você vai, se você não quiser ir andando os frames iguaizinhos. todos os 20 frames, se você quiser fazer alternado, basta você ir fazendo dessa forma aqui. Ó, vai fazendo assim, adiciona o keyframe. Numa hora você diminui a opacidade para 20, Noutra hora você vai anda novamente, ó, um pouquinho, adiciona os, key, os keyframes e aí você volta a opacidade para 100 e aí vai fazendo essa oscilação e você vai ver o resultado, ó. Viu só? Ele vai fazendo aqui, vai piscando, ó. Então fica bem legal. Ah, mas eu queria diminuir um pouquinho mais, assim, não queria colocar 20%. Posso colocar 10%? Pode. Pode colocar 10% também, se você quiser, não tem problema. Se você achar que fica melhor, você vai, adiciona o keyframe e aí você coloca a opacidade menor ainda. Coloca aqui em 10%. Você vai testando aí o que é melhor para você, tá bom? Então você pode fazer aí, aí você tem que ficar nessa brincadeira aqui até o final, tá certo? Eu não vou levar até o final porque senão a aula vai ser muito grande. Então você vai fazendo, deu para entender como que funciona? Se você tiver alguma dúvida, você deixa aí nos comentários que eu vou ter o prazer de te responder. Então é isso aí, você vai fazendo a oscilação e você vai ter o texto piscando fazendo o replay. Vamos dar uma olhada aqui como que ficou o vídeo, ó, o vídeo normal. Deixa eu clicar aqui embaixo para poder não atrapalhar aqui as linhas, ó. E agora aparece em câmera lenta e replay. E agora basta você renderizar clicando em renderizar, tá? Obrigado, até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal.